Oi pessoal, esse aqui é um Dupla com Consulta, o EDCC, e eu sou a Fernanda Manhota, eu sou o Lucas Leite, e hoje a gente vai falar sobre House of Cards. Então, House of Cards é uma série que tem tudo a ver com política internacional, e a gente aproveita que é uma série de TV e vai falar disso na nossa quinta-feira, que é o Dia de Cultura Pop. Aproveitando o gancho também, porque acabou de rolar as midterms, as eleições de meio de mandato, que você já acompanhou aqui no nosso canal. Sem contar que a nova temporada e última temporada de House of Cards acabou de estrear aqui no Brasil, como nos Estados Unidos, quanto no resto do mundo, pela Netflix. Então, se você ainda não viu, aproveita e vai lá assistir a sexta temporada do House of Cards, que já está disponível. House of Cards é uma série que fala sobre a busca pelo poder nos Estados Unidos, principalmente a partir da lógica do Congresso com o governo executivo. Essa forma de falar sobre política como entretenimento gerou uma série de brincadeiras, inclusive aqui no nosso país. Tanto que no Twitter, o Twitter da Netflix, Estados Unidos, que é a Netflix original, começou a falar que ele não tinha como competir com os fatos de política brasileira, das questões eleitorais, sobre as questões de política doméstica que a gente enfrentava aqui. É tanto golpe, tanto impeachment, tanta questão político-partidária, que eles preferiram falar o seguinte: Brasil, não tem como competir, parabéns, vocês ganharam. Não precisa de série para explicar o que vocês estão passando por aí. A Fê vai explicar um pouquinho pra gente de onde surgiu, como é que ela funciona, do que se trata House of Cards para você que ainda não conhece. Bom, House of Cards é uma série que surgiu nos Estados Unidos, ficou famosa a partir do Netflix em 2013. Hoje, em 2018, nós estamos indo para a sexta temporada. É uma série que se baseia, na verdade, num romance e que já teve uma edição, já foi discutida também no meio britânico antes de estrear efetivamente nessa versão que a gente conhece. E ela explora os bastidores do Congresso americano e os movimentos que vão sendo feitos para que um personagem principal, o Frank Underwood, consiga amarrar uma rede de relacionamento que o ajude a realizar o seu projeto de poder pessoal. A temporada que acabou de ser lançada é a sexta e última. As últimas cinco temporadas foram basicamente feitas em torno do personagem do Frank Underwood, que a Fernanda já falou, que foi representado, né, foi caracterizado pelo ator Kevin Spacey. Essa última temporada, o Kevin Spacey não participa, justamente porque houve uma comoção muito grande, tanto de americanos quanto de pessoas de vários países, e para que ele fosse tirado tanto da série quanto de outras produções da Netflix e de outros canais e de outros estúdios, porque houve uma série de controvérsias relacionadas à questão de assédio sexual. Como há uma pressão, principalmente na questão do entretenimento, de que haja uma representação maior das mulheres, da pauta feminista, da agenda das mulheres LGBT e de outras minorias, houve essa pressão para que ele tivesse que responder por todas as acusações que estão sendo feitas sobre ele, mas não atuasse mais na série House of Cards. E é por isso que a nova temporada assume outro protagonismo, que é da Claire. A Claire Underwood, mulher do Francis Underwood, que é outro nome que se usa para Frank Underwood, é interpretada pela Robin Wright. A Robin Wright, ao longo desses anos, foi ganhando uma notoriedade muito grande, porque a sua personagem ela foi ganhando força, ela foi ganhando destaque e deixou de ser coadjuvante para se tornar um dos principais personagens da série inteira. Inclusive, na última temporada, spoiler alert, se você não viu a última temporada, para por aqui. Inclusive, na última temporada, ela foi se tornar, inclusive, presidente do país. Não é pouca coisa. Inclusive, em função da notoriedade que ela ganhou, né, no decorrer da série, ela solicitou uma equiparação salarial em relação ao que era pago originalmente ao Kevin Spacey e foi atendida. Então, girl power. A questão da agenda das mulheres, do direito das mulheres, do equiparamento salarial, ganhou tanta importância que há um número muito grande de mulheres agora assumindo o papel de protagonista nessas séries. A Netflix tem se comprometido bastante com esse tipo de coisa. Isso pôde ser visto com a série The Crown também, só pra gente dar um exemplo. Mas nesse primeiro episódio, outro spoiler alert, não é nada que vai mudar mais, se você não quiser saber, passa um pouquinho pra frente. Nesse primeiro episódio da última temporada, confrontada com uma pergunta muito capciosa para uma mulher e militar, a presidente Claire Underwood responde de uma forma muito inteligente. Se eu fosse homem, você teria me perguntado a mesma coisa? Você teria tido a coragem de me perguntar isso? E morreu. Isso já demonstra que não apenas nas questões fora da série, a pauta das mulheres tem ganhado uma notoriedade e de uma forma muito sutil em House of Cards. House of Cards também é uma série muito legal para você que está estudando análise de política externa e que quer entender melhor o papel que os atores desempenham no processo de formulação, né, de tomada de decisão dentro de um governo. A série trabalha com vários desses atores e mostra em vários momentos ao longo de todas as temporadas, como eles interagem, como eles barganham, negociam, a fim de contemplar os seus interesses e de fazer valer esses interesses em relação aos interesses dos outros.
A gente poderia, por exemplo, destacar o próprio Frank Underwood, quando no início da série ainda é um congressista. E a maneira como ele domina a pauta, domina o processo legislativo e faz com que, por meio dessas regras, ele possa emergir, ganhar em poder, notoriedade e relevância, até mesmo para depois vir a se tornar o presidente. Além do legislativo em si, também dá pra gente discutir um pouco o papel desempenhado pelos grupos de interesse, pelos grupos de pressão que se manifestam, no caso da série especificamente, em torno do lobby. Então, o lobby aparece como sendo uma das frentes de negociação e de realização desses interesses. Aliás, para quem estuda RI, fica a dica, vale a pena retomar o Robert Putnam, que é um autor que fala sobre jogos de dois níveis e explica como a esfera doméstica e a esfera internacional, tanto do ponto de vista dos governos quanto das forças transnacionais, se intercruzam, se relacionam para que efetivamente uma decisão seja produzida. House of Cards é um prato cheio também para quem está afim de perceber o papel desempenhado pelas burocracias dentro de um processo decisório. As decisões de política externa, elas não são tomadas em castelos, elas não são necessariamente centralizadas, pelo contrário, as unidades que estão no sistema, elas são relevantes e às vezes aquelas que a gente menos presta atenção, aquelas que a gente menospreza, que a gente pensa que assim, é quase uma atuação inercial, então, essas também são entidades políticas que realizam as suas intenções, defendem os seus interesses e que às vezes contribuem diretamente para o resultado final que vai ser produzido dentro do Estado. Em House of Cards, isso é muito importante. Se você perceber bem, desde o começo, Frank Underwood se cerca de várias pessoas que fazem ou trabalho sujo para ele, ou simplesmente fazem um processo de negociação para ele. São os grandes responsáveis pela barganha, são pessoas que fazem chantagem, que negociam diretamente com pessoas com as quais ele não pode negociar. E aí a gente tem desde jornalista, até assessor direto, até pessoas que trabalham de fato na Câmara dos Deputados, na Câmara dos Representantes dos Estados Unidos. Quando a gente estuda análise de política externa pela questão da mídia, pelo viés da mídia, a gente vai sempre tentar entender quais são as narrativas que são construídas a partir da lógica da política externa. Em House of Cards isso é muito interessante também. Se a gente pegar o papel dos jornalistas, ele é frequentemente colocado como uma figura central, uma figura que vai tentar construir alguma coisa em torno tanto do presidente, quanto dos seus adversários, quanto dos outros atores políticos. E eles não necessariamente vão fazer uma posição positiva, eles não pintam esses personagens de forma positiva. E aí entra de novo a questão da caracterização do que é o bom, do que é o mal, o que é positivo, o que não é, quais atores políticos ganham respeito, quais perdem respeito. Inclusive isso tem repercussões muito importantes pro decorrer da série, porque isso acaba com a imagem, destrói o moral de certos personagens. A construção das narrativas é muito importante em qualquer democracia. No fundo, o que existe são ideias que o tempo todo se confrontam na tentativa de se fazer prevalecer. Então a mídia é uma das entidades centrais mais importantes na formação da opinião pública e na maneira como a própria opinião pública vai legitimar ou não determinadas autoridades. Por fim, a gente ainda pode apontar que uma análise razoavelmente psicológica desses atores poderia nos dar uma outra perspectiva sobre a forma como eles tomam decisões. Isso vale principalmente para o presidente, que é aquele em que nós colocamos a boa parte das nossas atenções, mas também para a mulher do presidente, que vai se tornar a vice-presidente dos Estados Unidos, que é a Claire Underwood. Como que essa relação vai envolvendo outros atores, outras formas de afeto, outras formas de inimizade, como que a visão de mundo deles ao longo da sua vida, como que as ideologias, a religião e todas essas questões que não podem ser interpretadas, ou pelo menos não podem ser vistas de forma muito objetiva, ganham força. Ou seja, existe um papel interpretativo das ações dos indivíduos que tomam as decisões. E aí tudo é importante. A forma como esses personagens viveram a sua história, as referências intelectuais que eles tiveram, as associações pessoais que eles possuem, né, os amigos, o Frank Underwood sempre é retratado muito em relação aos amigos, né, com que ele frequenta, com como ele se relaciona, como ele se pronuncia. E isso, claro, vale para toda análise de política dos Estados Unidos e de qualquer lugar do mundo. O presidente Frank Underwood, inclusive, você pode perceber muito bem que ele tenta se colocar como um homem do povo, alguém que vai comer o seu churrasquinho na região periférica de Washington, alguém que tem seus amigos na sua cidade natal, alguém que gosta de usar o sotaque um pouco diferente da capital, justamente para tentar transferir a ideia de um perfil, de uma imagem, de um personagem. Então é isso, gente. Tá aqui a nossa contribuição. A gente espera que você assista a sexta temporada de House of Cards e que interaja com a gente, manda pra gente seu comentário, a sua análise, enfim, tente articular um pouco dessas coisas que a gente apresentou e sugerir também opções analíticas que possam ser úteis. Se você gostou dessa análise, se você gostou desse vídeo, dá um like aqui,
curte o nosso canal, se inscreve no canal, ativa o sininho das notificações, isso é muito importante para você saber quando sai vídeo novo. Além disso, compartilha com seus amigos, compartilha com seus pais, mostra para ele como é que relações internacionais é uma área legal, uma área diferente. Esse episódio de hoje foi baseado na hashtag EDCC Responde. Foi a coisa mais pedida que nós enfrentamos aí ao longo da última semana. Então, atendendo ao público, nós fizemos esse vídeo. E queríamos reforçar a ideia de que se você quer fazer qualquer pergunta, pedido, interação com a gente, usa nas redes sociais a hashtag EDCC Responde. Nós estamos no Twitter como sendo o Condupla, nós estamos no Instagram e no Facebook como Em Dupla com Consulta. Dá um like lá, segue a nossa página e mantenha-se atualizado sobre tudo que a gente vai fazendo aqui no canal. É isso, pessoal. A gente espera que você tenha gostado. Próximo vídeo sobre política internacional e nos vemos em breve. Um exemplo disso, por exemplo, é ótimo, né? Pode ir? Agora eles vão aprender a abrir porta. Espero que seja eles, né, gente? Pode ser, você chuta. Fica aí, Agum. Se tiver alguém aí, gente, pelo amor de Deus, não aparece não, viu? A gente não quer ver mesmo. Tá bom assim, quando tá... Depois de finados, né? Não, transparente, tá ótimo. Não precisa se apresentar, não. Vamos lá.